And you reckon here, okay? And after you talk to me. And after, thank you so much. Good holiday. Bye. Welcome to Istanbul. Thank you. Bem agasalhadinha para não ficar doente outra vez, já estamos no avião que nos vai levar a Istambul. Não sei se vocês vieram do primeiro vlog do nosso vlog na Capadócia, mas a aventura continua. E é isto. Você é surpresa? Não sei. Olha, eu começo por onde eu quiser. Está bem. Eu estou de férias. Começar para a sobremesa, que chique. Istanbul. You have two nights reservation with us. We have upgraded your room to a premier room, direct Bosphorus view. It's a beautiful room. The room is on one smoking floor with one king size bed, all arranged for you. Wake up in your bay. Ficámos nas primeiras duas noites no Shangri-La e é impossível não ficarmos impressionados à chegada com esta entrada luxuosa. Fizeram-nos o upgrade para quarto com vista para o Estreito de Bósforo, é lindo. Os quartos têm uma decoração contemporânea, mas com influência asiática, que nós podemos ver em alguns detalhes. E dormimos tão bem que de manhã acordámos cedo e fomos logo riscar um dos favoritos da minha lista de coisas a fazer em Istambul. Já não, uma pessoa já não me pode ir. Aonde? Não, não vais falar. Estás-me a intimidar. Com o quê? Apontaste uma câmera para mim. Ui. A tímida. Olha, abriu. Qual foi? Malta, estou assim vestida a rigor, porque vou agora experimentar pela primeira vez hammam. Daniela acabou de invadir o espaço agora nós para mostrarmos isto no vlog e eu vou mostrar-vos um bocadinho aqui da sala, porque agora não tem ninguém e depois vou aproveitar o meu hammam. Bye. E teve mesmo de ser assim, no hotel e em separado, porque já não conseguimos reserva. São poucos os hammams tradicionais daqueles que são seculares, com salas mistas em Istambul, por isso já sabem, se quiserem fazer, façam reserva com antecedência. Qual é o melhor dia para passear em Istambul? Não é o sábado. Não é o sábado, de certeza. Três adjetivos para Istambul: vibrante, enérgica e lutada. Nos pontos mais icónicos e de referência é praticamente impossível tirar uma fotografia sem ter alguém a meter o braço assim à frente ou a dar-nos encontrões. Por isso hoje decidimos simplesmente passear a pé por aqui para conhecermos um bocadinho, comermos umas coisas boas. Pitas! A Daniela adora pitas! Já chegou a hora de jantar e nós já temos a mesa posta. Estamos a jantar no buffet do Shangri-La, que por sorte hoje servia sushi, e estamos na parte de fora com esta vista incrível. É a mesma vista do nosso quarto, porque o nosso quarto fica aqui uns pisos acima. O nosso plano A era jantar no chinês aqui do hotel, que é dos melhores, segundo o que dizem, e talvez por isso também seja cheio. Yep. Hoje é sábado, nós não conseguimos reserva, então optámos pelo sushi, que é sempre uma excelente opção. Eu nunca digo não a um sushi. Vimos agora uma xixa porque o Daniel não se calava com isso. É verdade, é que eu posso apagar isso. E as pessoas aqui, onde é que são? São 7:30, não tem leitura para não? São 7:30 da manhã, acordámos cedo como prometido, porque ontem também bebemos uns copos a mais e com a xixi e tal dormimos que nem uma pedra. Nem sequer vamos tomar o pequeno almoço agora aqui em baixo, já bebemos café e comemos uma frutinha no quarto e vamos já para a Galata Tower para ver se conseguimos apanhar aqui um bocadinho mais deserto agora com o nascer do sol, porque lemos num blog que o nascer do sol é lindo. Vamos ver se ele não. Eu trouxe o meu gear, os meus ténis para poder fazer quilómetros, roupa confortável. Hoje não me agasalhei tanto porque ontem estava muito calor, tenho uma camisola interior e esta camisola de lã e trouxe o lente para blending in, se for preciso. Olha, espera aí. Okay. É só aqui um táxi. Ah, sim, sorry. Morning!
great. I would like to request a cab to take us to Galata Tower, please. Sure. Alright, thank you. Nunca falha, vejam só a diferença. A cidade de manhã parece outra. Mas o que é que eu acho? O quê? Devíamos aprender a falar turco. Não é, não é? Eu não percebo uma única palavra de turco. Nada. É Miramar. Oh, pai. Miramar, Salamat, Inshallah. Onde está? Finito. Sim, devíamos aprender. Antes de fechar o vlog, vou ver como é que se dizem aquelas coisas essenciais como um olá, bom dia, obrigado a Deus. Ok, boa ideia. Acho que é fixe. Então, estamos junto à Galata Tower, já tirámos aquela foto. Quando nós estamos a fazer travel vlog, geralmente acordamos mesmo muito cedo, 6, 7 da manhã, com o nascer do sol, para apanharmos as ruas assim desertas, para conseguirmos estar mais à vontade. Eu não gosto muito de estar a fazer vlog e sentir as pessoas todas a olhar para mim. Vimos esta esplanada aberta com estas mesas e cadeiras super giras, mesmo aqui de frente para a Galata. Vimos a capuchina para cada um de nós. Yeah. Nós não temos fome, nós comemos antes de sair do hotel porque eles deixaram comida no quarto. Até porque o próximo sítio está fechado. Está fechado ainda, tá. Não é? Abre às 9. Yeah. São 8h45 right. Agora. Sim, mas também eu gosto de fazer as coisas nas calmas. Tanto que passámos ontem o dia todo no hotel. Pois foi. Impressionou-me imenso ver tantos gatos vadios, mas também percebemos que eles são cuidados e que são alimentados pelas pessoas. Agora o sol já está a abrir mais, nós viemos passeando a pé, acabámos de atravessar a Galata Bridge e se vocês vierem esta hora, apanham todos os pescadores. E agora vamos voltar para trás. Exato. A pé ou vamos chamar o táxi? Não, vamos a pé, mais um bocadinho. Vai. Vamos chamar a pé. Está muito calor, está uma grande tosta. Está muito calor. Acabámos agora a visita, estivemos a conhecer o Palácio de Almabahçe, Sultão, exato. Não me enganei o nome, que em monobloc é o maior palácio da Turquia. Tem 285 quartos, 68 casas de banho, 6 banhos turcos e 44 corredores. Uau. E é lindo. Nós não conseguimos ter acesso a todas as áreas, porque algumas estão em remodelação, mas todas as que nós podemos visitar são lindas, vale mesmo a pena. Esta última, o salão de baile, é incrível. Tem um candeeiro gigante, demorou um ano a ser construído e 2 meses a ser montado quando aqui chegou. Yep. Super recomendo. Como é que eu sei isto tudo? Bem, este poço de sabedoria não é inato. Nós fizemos uma visita guiada por áudio que é grátis. Não apanhámos fila para comprar bilhete porque chegámos cedo e vejam o tamanhão da fila quando saímos. O palácio fica junto ao Shangri-La e o caminho faz bem a pé. Já tenho aqui a Özge que nos vai ajudar a sobreviver na Turquia. São estes os essenciais. How do we say good morning? Günaydın. Günaydın. Yes. Yes? Exactly. Goodbye? We can say bye-bye or güle güle. Ah, güle güle. Eu lembro-me disso das séries televisivas. And how do you say thank you? Teşekkürler. Teşekkürler. Okay. That's all we need? Yeah, that's all we need. Okay. Thank you so much. My pleasure. Teşekkürler. Yeah, teşekkürler. Depois, trocamos de hotel para ficar junto às outras atrações. Este novo hotel fica perto de tudo. Fica a 1 quilómetro do Grande Bazar, a 10 minutos a pé da Mesquita Azul. Já trocamos de hotel, malta. Estamos agora na parte antiga da cidade, em Sultanahmet. Fizemos agora check-in no nosso novo hotel, onde vamos chegar nas próximas noites. These are dates. They are called Ajba. Ajba. The hotel name comes from these dates. They are coming from Mecca, Saudi Arabia. Oh, thank you. Thank you so much. Olha, ficou aqui a curiosidade da origem do nome deste hotel, chama-se Ajba. E a concierge agora está a preparar o nosso chá. Eu acho que é, is it tea? Is it tea you're gonna serve? It's our holy water. Holy water. Called Zamzam. Huh? It's Zamzam. It's also coming from Saudi Arabia, Mecca. Oh, thank you.
Ainda não provámos. Não? É bom? Tem um sabor adocicado. E aqui, deixa eu ver. A decoração é maravilhosa. Tem tapetes artesanais, móveis com detalhes madrepérola, as casas de banho têm um mural de azulejos pintados à mão, lindo, e é tudo novo, porque o hotel tem cerca de 2 anos e inaugurou em 2017. Depois de instalados, aproveitámos o fim do dia para ir conhecer o Balat. E não foi difícil encontrar. Nós parámos o táxi à entrada do Balat e percorremos o caminho a pé. São mais ou menos que uns 500 metros, trago um calçado confortável, mas é sempre a direito, acho que virámos uma vez à direita, mas se vocês perguntarem a qualquer pessoa, mostrando uma fotografia, toda a gente vos sabe indicar onde é. Nós perguntámos a 2 homens e o miúdo que estava com eles disse, ah, eu levo-vos lá, que é o Suri. Eu levo-vos lá, eu levo-vos lá. E pronto, estamos aqui e é muito bonito, vale a pena. Queres, amor? Que foi, velhinho? Madonna? Hã, filho? Hã? Quem quer uma dona? Ai, quem quer uma dona? Every time I wear this perfume, I swear my heart goes dancing back. Para namorar, fica a sugestão do restaurante do Ajva, com comida do Azerbaijão. É excelente e bem romântico. Nós vamos sair agora do quarto do hotel. Vamos ali para a zona de Sultanahmet. Cá acho que é esta hora da manhã. Deve ter uma luz bonita. Entendi. E pelo menos menos gente. Exato. E também me lembrei de gravar porque fiz um post sobre o nosso creme de limpeza com o Caladrioderma. E muita gente me perguntou se eu tinha pele atópica. Eu não tenho, mas o Daniel tem pele muito seca com tendência atópica. Mas é que não sei dizer umas coisas. Sim, aqui e aqui. Mas agora... Agora não, sim, mas... eu estou a usar também, porque a minha pele é muito seca e eu até tenho feito mais máscaras de hidratação do que é normal para ver se consigo resolver. Sim. Mas basicamente é só. Só por água? Não. Hoje não. Só por água. Aplicar uma dose de creme de limpeza. E suavemente massajar a pele para limpar. Suavemente não é bem comigo, mas... Sou um bocado bruto. Aqui estou bem. Vai ter gasto de tempo. As histórias bem todas num saquinho. Motivo. Já está. Já. E é super hidratante. Nota-se logo uma diferença brutal depois da aplicação. A pele fica. É quase como se tivesse passado um creme hidratante. Sim. Mas pronto, mas ele vem com uma gama completa. Tens um hidratante também para na tua bolsa, se calhar, tá, né? É. Sim. Aplicamos agora também o creme. Para o processo ficar completo. Sultanahmet é o coração de Istambul, com hotéis, restaurantes, lojas e o parque que separa a Mesquita Azul da Hagia Sophia. A Hagia Sophia fecha às segundas-feiras, então fomos conhecer o Topkapi Palace. São 3 filas para entrar, por isso levem cartão para pelo menos saltarem uma. Daquelas coisas que só interessam a vloggers, possam estar a ver isto, micros e tripés não podem entrar, por isso escusam de carregados. E para aqueles que não querem falhar clássicos, se pela confusão preferirem visitar as principais atrações pela manhã como nós, metam passear sem rumo pelas ruas da velha Istambul no topo da vossa lista. Onde lá? Esqueça-me, Stella, que nós comemos em Portugal, não tem nada a ver. Mas é muito bom. O que não pode falhar também é a visita ao famoso Grande Bazar, onde há de tudo. As pessoas aliciam-nos para entrarmos dentro das suas lojas, das suas tendas, para conhecermos os produtos que estão a vender. E há imensas falsificações. Não comprem! Ou comprem, que eu não tenho nada a ver com isso. Mesmo ao lado do Hotel Ajva, há um restaurante top, foi o nosso favorito do que conhecemos em Istambul. Não apontei o nome, estávamos mesmo numa boa, mas gravei estas imagens para vos mostrar e foi aí que acabámos a noite. Última visita, Mesquita Azul. Levem um lenço para cobrir a cabeça e os ombros. Eu li algures antes de fazer a viagem que só as mulheres que vão rezar é que o devem fazer, porque senão seria um insulto, mas a verdade é que na entrada vi que foi pedido a todas. Há que respeitar a religião, mesmo que coisas nos façam confusão, como por exemplo, dentro da mesquita, haver zonas a que só os homens têm acesso. Desagradável. Pronto, hora de ir embora e de apanhar o nosso voo da Turkish Airlines para Lisboa. Espetáculo para ver se é check-in. Já tens um sofazinho para te sentar? Senta ali. Foi a primeira vez que fizemos check-in sentados, really. Was a first. Aproveito para me despedir de vocês, já que... Ok, hoje fecho o vlog. Só para dizer que o lounge da Turkish altamente. Vocês viram os nossos 3 dias em Istambul, ficou muita coisa para ver.
é muito trânsito, acordamos sempre cedo, mas havia muitas filas. Pronto, queremos voltar. Turkish Airlines, não há tênis para voltar, mas ok. Subscrevam o canal. Adeus.